de farinha e uma vasilha. Mistura bem. Precisa de água quente, óleo. Isso. Mistura o óleo, água quente. Tem que pedir pra mamãe, porque a água quente é perigoso. Aí vai misturar com uma colher. Deixa eu pôr. Vai misturar com a colher, primeiro a água tá quente. Ai. Vai. Mistura com a colher. Mistura bem. É muito bom fazer isso. Até ficar bom. Depois de ver que pode misturar com a mão, a farinha tá ficando roxa. Agora a gente vai pôr maisena. A maisena, pra dar uma ponta. Pra dar uma ponta. Agora eu vou misturar com o óleo. Eu vou misturar agora com a mão. Por A favor. pessoa vai esfriar. Isso. Que cheiro é esse gostoso? Que cheiro é esse gostoso? É da gelatina. Agora eu vou misturar com a mão. Eu não fiz. Mistura, passa a mão na outra. Ah, agora ela tá começando a ficar boa. Agora ela tá começando a ficar no ponto. A minha massinha ficou muito boa. Ficou demais. Ficou lilás. Se vocês gostaram, inscreve no canal.